Antes do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia! Olá, pessoal! Tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Márcio Novaes. Plantão urgente. Acaba de chegar notícia de um dos maiores jogadores de futebol de todos os tempos. O Edson Arantes do Nascimento, o Pelé, fez uma publicação nas redes sociais para avisar que está bem de saúde após circular nas redes sociais que ele teria morrido. O ex-jogador veio após uma publicação para acalmar seus fãs. Ouça o que ele falou: Meus amigos, sei que tem gente buscando notícias sobre mim. Então, envio por aqui. Hoje eu tirei o dia para cuidar do meu visual. Desde o início da pandemia, a minha mulher, Márcia Aoki, tem sido minha cabeleireira favorita. Estão dizendo por aí que eu não estou bem. Vocês não acham que eu estou bonitão? Brincou Pelé na publicação. Mais informações sobre o estado de saúde de Pelé a qualquer momento no canal. O canal Márcio Novaes e seus seguidores desejam melhoras a Pelé. Que Deus lhe dê uma boa recuperação e muita saúde. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.